Olá! Começa agora a Estação Cultura e confira hoje a nova exposição da Galeria Subterrânea, que traz obras de Marilice Corona e Raquel Magalhães. Recebemos também Fábio Brodax, ele que lança amanhã o livro Da Guerra ao Porto Alegre. E saiba mais informações da programação cultural com as dicas da agenda. E começamos hoje falando de literatura como questão. O jornalista Luiz Gil, da Rádio FM Cultura, e também o escritor Liberato Vieira da Cunha, que realiza amanhã a sessão de autógrafos do seu mais recente livro de crônicas, O Silêncio do Mundo. Tudo bem? Prazer em receber vocês aqui. Prazer, meu, estar aqui. E a gente está nessa tradição de, na segunda-feira, Liberato, falar de literatura. Né? E você está lançando amanhã esse seu novo livro uh, com crônicas, e eu queria começar falando sobre processos. O que te interessa na crônica? A crônica é um gênero absolutamente brasileiro. E ela não existe nesse formato em outros países. Ainda ontem, eu estava participando de um encontro de escritores em Caxias e havia um escritor português e ele disse que em Portugal só um cronista que faz esse tipo de, de literatura. É, nós temos grandes expressões desse gênero no Brasil, a começar pelo Rubem Braga, pelo Carlos Drummond de Andrade, pelo Paulo Mendes Campos e, e eu me filivo essa corrente da crônica literária. Pois é, nesse, nesse livro são 99, né? 99 crônicas. num é período extenso de tempo. Escritas entre 2002 e 2013 e esse ano. Pois eu lhe pergunto, como é que foi essa seleção? Foi uma seleção rigorosa que eu tive que fazer, <laughs> eu imagino, né? porque eram quase 700 crônicas e uh, Houve um trabalho assim, muito difícil de cortar, cortar e cortar, que dizem, o Somerset Mom dizia que um, um dos maiores trabalhos do escritor, um dos principais trabalhos é cortar. Então, eu me exercitei nessa tarefa. <laughs> Esse é um trabalho que, como jornalista, tu também claro, já exatamente. tem uma certa. É verdade. Falando nisso, né? Como fazer essa seleção? Na medida que a crônica às vezes apresenta esse relato do momento, né? O relato daquilo que está acontecendo e você trabalha com esse período de mais ou menos 10 anos, né? Sim. De um espaço de tempo, né? Claro. O que fica, né? De uma crônica? A, o, a crônica que eu escrevo, a crônica com a qual eu trabalho, ela tem uma característica: ela é atemporal. Quer dizer, eu não falo do preço da gasolina, do aumento Sim. do pão, não falo das guerras circundantes o, Os meus temas são lirismo, nostalgia, uns toques de humor, muito romance. E, então, esse tipo de crônica ela não é datada, ela, ela permanece. Então, sob esse aspecto, foi uma seleção fácil pois é, eu eu noto lendo o seu livro eu li quase todo ele que muitos temas né uh, são recorrentes assim, mulheres viagens trens me chamam atenção né exatamente e, e, e sobretudo também literatura é exatamente eu muitas dessas crônicas são uh, sobre mulheres lindas em Porto Alegre felizmente há muitíssimas não e... tanto quanto cachena não tanto quanto cachena <laughs> mas aqui também há muitas e Sobre as viagens, é uma das coisas que eu fiz com muito gosto toda a vida. Eu tive muita sorte de viajar. Eu vivi na Alemanha, uh, vivi nos Estados Unidos como correspondente. Então, eu tenho uma, uma experiência de mundo muito vasta e muito grande. E isso, naturalmente, se transmite para as crônicas. Embora este não seja um livro de viagens. Um livro de viagens é um livro que está nos meus planos futuros. Oh, que bom. No momento de organizar todo esse roteiro, né? como é Sim. que você uh, buscou fazer uh, esta dramaturgia das crônicas? Bom, isto. Uh, a maneira com. Eu, o critério principal que eu usei para selecionar foi aquelas crônicas que mais me tocavam o coração. Ou seja, aquelas crônicas que, passado tanto tempo algumas, mais de dez anos ainda me diziam muito. Uh -huh. E outras dedicadas a pessoas muito caras e muito próximas que estão revividas nesse livro de uma maneira que eu espero que seja muito bonita. Não, mas é, mas é bonito sim, inclusive, eu fico imaginando, o senhor tem muitos leitores, né? Felizmente. Felizmente, né? E, e, mas o senhor chegou a contar com a colaboração de alguém? ó, oh, liberado, quem sabe, põe aquela crônica. Houve, houve alguns pedidos nesse sentido, mas uh, a cada publicação das crônicas eu eu faço um comentário uh, ligeiro, boa receptividade, uhum. né? ah, ou oh, excelente receptividade, porque há, há determinadas publicações que tu recebes um grande número de e-mails. E como é que é esse feedback é por e-mail? Por e-mail. Antigamente era por carta, né? uhum, mas hoje em dia cara. ninguém mais escreve carta. <laughs> é. Hoje em dia, 99,9% são e-mails que a gente recebe, então aquilo a zero hora. É um jornal muito lido, né? então atinge um público leitor muito grande, então a resposta ela é sempre imediata e quase sempre no dia em que a crônica é publicada. E essa resposta, assim, é, é, corresponde uh, a, a, aos teus olhares como escritor também? Ou às vezes tem uma crônica que tu pensou, puxa vida, essa aqui é, está maravilhosa, ótima, e de repente não, não tem uma tanta uma isso, acolhida do público? Isso acontece muito, acontece muito. Às vezes eu, a gente supervaloriza um tema ou uma maneira de contar ou de narrar e os leitores não, não, não estão sintonizados naquilo. Mas felizmente aquelas crônicas de que eu gosto mais foram as mais aceitas pelos leitores e são as que estão nesse livro aí. Uhum. Você estava falando do, dos seus uh, autores cronistas, né, que lhe esperaram uh, e que você se, uh, segue numa corrente, né, de crônica. E, mas você percebe alguma diferença entre a crônica que esses seus autores uh, uh, faziam, né, da crônica que é exercida hoje? Eu acredito que há uma linha que eu chamo de da linha da crônica literária propriamente dita que ela praticamente não mudou desde o Rubem Braga, desde o Carlos Drummond de Andrade, é? o Paulo Mendes Campos era outro excelente cronista, o Fernando Sabino era mais um contista, ele fazia pequenos contos em forma de crônica. Mas eu acredito que essa linha da crônica literária, da crônica chamada lírica, ela se manteve através dos anos e aí é, é muito importante que seja cultivada no Brasil, eu acho muito bom, quer dizer, Uh, em outros países talvez eu não tivesse a mesma receptividade. Esse gênero de crônica no exterior é geralmente chamado de essay ensaio, lá nos Estados Unidos, na Inglaterra, mas não tem as mesmas características com as quais seria é cultivado aqui no Brasil, entre nós. Uma coisa bem genuína, né? Agora, é. o senhor tem, tem uma, uma frase, uma colocação do, do senhor que eu acho muito boa. Sim. Que é, eu escrevo porque me divirto. É verdade. É uma... Eu é... toda a vida... Toda a vida quis ser escritor, toda a vida eu quis que essa fosse a minha a, atividade principal, e, geral, e realmente tive muita sorte nisso, porque prática, ao lado da prática do jornalismo, eu praticava a crônica literária. Então, para mim isso foi muito importante poder me dedicar e hoje me dedico exclusivamente a ler e escrever as duas coisas Mas que eu mais gosto. Só sorte? Não, né? tem talento também. Ah, né? muito obrigado. Librato, aqui antes de encerrar, eu queria chamar a atenção sobre a capa do livro, né, que traz uh, uma obra do teu irmão Eduardo Vieira da Cunha. O Eduardo, grande. o Eduardo é um mestre, é um mestre da cor e ele realmente caprichou. Nessa capa do livro, tá, tá uma excelente capa, uma capa chamativa, bonita. Foi exclusiva para o livro? Foi, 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 foi feita exclusivamente para o livro. E, e logo que eu, que eu vi a primeira vez a prova dessa capa, eu disse: essa que eu queria mesmo, não quero outra. <laughs> que legal. Liberato, muito obrigado pela sua participação aqui. Mas eu queria te convidar que você ficasse um pouquinho aqui, porque agora é, tem as dicas de leitura é, do Luiz Gil. Mas antes eu queria dar o um serviço, né? O Silêncio do Mundo vai ser lançado amanhã. Na livraria Saraiva, do Moinhos de Vento, ali do Shopping Moinhos de Vento, na rua Olavo Barreto Viana, número 36. E agora as dicas de leitura do nosso colega da Rádio FM Cultura, Luiz Tio. Tudo bem, Luiz tio, Qual é que é hoje tudo a, ótimo. a tua. Vamos começar falando para o público infantil, né? É, primeiramente é esse livro aí, né? que inclusive já teve aqui no programa, Paula, né? A palavra vai. Uh, Palavra Vem, da Paula Taitemann, um lançamento da editora LPM. A Paula é autora de cinco livros de poesia para adultos, mas sempre teve a ideia de produzir algo também para os pequenos leitores. Nessa publicação, ela promove brincadeiras com as palavras, usando rimas e bom humor. Detalhe bacana, Newton, é que a própria autora fez as ilustrações, né? a gente pode ver, faz mostrando a partir de colagens feitas com papéis de presente. Né? Ficou realmente um, algo bem, bem diferente, bem bonito mesmo. O nome do livro é Palavra Vai, Palavra Vem, da Paula Teitelbaum, lançamento da editora LPM. Gil, continua por aqui, porque a gente continua, continua. falando de literatura, bom. ainda no Estação Cultura de hoje. Liberato, muito obrigado pela participação. Felicidades lá no lançamento. Muito obrigado. E agora tem as dicas da Agenda Cultural. Esta es una historia que debería ser de amor. Suena bien, sí. Él es Martín. Este es su depto, barra oficina, barra caja de zapatos. Cuarenta y pocos metros cuadrados y una miserable ventana que da a un pulmón sin aire. A partir de amanhã, a Sala Redenção exibe o Ciclo Cinema Argentino Contemporâneo. Durante o mês de outubro, curtas e longas metragens recentes de ficção e documentário serão exibidos como uma amostra da produção recente do país. Entre um peluche e um perro. A Susu também a deixou. Diz que lhe ia custar adaptar-se a adaptar outro idioma. Ela o deixou a ele. Em um sencillo e irreversível acto. me desprendo de 38,9 megas de história. E aí está. sola otra vez, con su vida desordenada en 27 cajas de cartón. Él diseña sitios web. Hace más de 10 años me senté frente a la computadora y tengo la sensación de que desde entonces nunca más me levanté. I think I'll go for A banda Melody e a cantora Mídia Almeida são as convidadas do projeto Sons da Cidade deste mês. Amanhã, às 20 horas, as duas apresentações podem ser vistas. O evento ocorre no Teatro Renascença e o ingresso é um quilo de alimento não perecido. Nós vamos a um breve intervalo e no próximo bloco, Luiz Gil e eu conversamos com Fábio Brotax, ele que está lançando o livro A Guerra, da Guerra ao Porto Alegre. É um instante só.